poderme ver. Mujer, ¿qué vas a hacer? Decídete pa' ver si te quedas o te vas. Si no, no me busques más. Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también te doy. Yo te haré acabar ese sufrimiento que te hace llorar. Pessoal de casa, boa tarde, sejam bem-vindos ao nosso campinho na quarta-feira em que Bolaños se despede do Grêmio para ser emprestado ao Tijuana do México. A negociação envolveu a renovação do atleta com o Grêmio até dezembro de 2019 e os mexicanos têm opção de compra ao final desse empréstimo. Nesta manhã, Vidart estava um pouco revoltado, né? Ah, eu fico indignado com a postura do atleta, com a maneira como se deu como a saída é administrado do Bolaños, o futebol também. Eu acho que o futebol ele é feito amador, ele de uma forma amadora, amadorística. E isso faz com que jogadores como ele, como outros tantos, que são assim, caríssimos e que não dão o retorno necessário, né? Culpa de quem? Minha não é, né? De quem foi lá contratar o jogador por 24 milhões de reais, aí o rapaz vai embora. Mas e você aí? Acha que tem que ter um estudo do comportamento do Eu jogador antes de uma negociação tão cara? Eu acho que o futebol tem que ser mais sério. É por isso que o nosso país, não só no futebol, mas em outros setores, ele precisa de mais seriedade, né? De responsabilidade, de competência também. Eu concordo contigo, mas nesse caso eu acho que tem que ter por parte do atleta, que tinha toda uma estrutura, né? Inclusive dentro de campo, quando queria jogar, estava correspondendo, quando não estava machucado. E aí a vida particular acabou atrapalhando, se não estragando a carreira desse jogador. Pois é, mas tu achas que ele foi saber dessa sua situação somente aqui no Grêmio? Ele fazia isso desde o tempo do Júnior, quando ele era garoto lá no Equador, né? Então é um rapaz que já tinha uma vida pregressa que o Grêmio poderia ter, né, sabido, né? Tomara que Bolaños não se irrite, Vidart, como diria o Chaves. Tomara que ele se recupere lá no México e se transforme em dinheiro.